Fala moçada, beleza? Aqui é o Padilha, tudo bem com vocês? Moçada, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Se não é inscrito, se inscreva e deixe seu like aí pra ajudar o canal. Moçada, é o seguinte, hoje eu vou dar uma analisada ali como está a Elba por dentro. A Joelba, vulgarmente chamada. Tirei a bateria da Saveira aqui e coloquei nela pra ter a impressão exata de como ela está por dentro ali. Porque eu não sei ainda, não tenho uma noção ainda de como ela está. Eu sei que ela chegou aqui em casa, na marra, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ela chegou aqui em casa, o pneu já chegou, murchou no primeiro dia. Falei, uai, como assim? Cheguei em casa do trabalho e o pneu estava murcho. Então eu vou entrar aqui na Elba, tô com a chave dela em mãos. Essa porta aqui só abre se abrir por dentro. Essa é a chave da Joelba, chavezinha da Fiat. E vamos ter aqui, cara, a primeira impressão da Elba por dentro, cara. Mano, é sério, velho. Eu não sei o que os antigos donos dela fizeram, não, mano. Acabaram com a Elba. Eu sei que ela pegou fogo e tal. Ela foi vendida pra um cara. O cara não cuidou dela, abandonou e tudo mais. Mas eu vou ver como que ela tá por dentro agora aqui. Vou ver se ela tá funcionando alguma coisa no painel. Vou tentar dar a primeira partida. Bom, hoje é sexta-feira. É o primeiro dia que eu consigo dar uma mexida nela aqui, né? Dá uma olhada por baixo aqui. Cara, ela tá bem judiadona. Olha o teto. Olha, todos os acessórios ali de época, ainda original. Essa Elba aqui é uma Elba 96, pelo menos foi o que me foi dito. Ela tem ali o painel agora do Uno, porque como foi incendiado, teve que trocar o painel. Colocou o painel, o volante do Uno mais novo, Uno, Palio, algo parecido. Mas vamos ver aqui qual que é a impressão nossa por dentro aqui. Deixa eu entrar na Elba, cara. Tem até medo aqui, bicho, do que pode encontrar aqui dentro. Então vamos lá, sentei no banco da Elba, confortável. Fechei meu pai, amado. Vamos ver aqui o que nós temos aqui. Será que tem luz aqui em cima, essa Elba? Como será que eu faço pra ligar a luz aqui? Não parece ter luz não, hein? Bom. Mas vamos tentar aqui ligar essa bichona aqui. Cadê? Chave. Eu tô com um gimbal aqui na mão, então eu tô meio apanhando dele aqui ainda, tá? Deixa eu já ligar com o pé na embreagem, né? Porque a gente nunca se sabe, né? O que pode acontecer aqui. Que esperar. Eita lasqueira. Ixi, Maria. Opa! A chave girou aqui. Ih, não deu contato nenhum, cara. Xiii, rapaz. Era pra ter dado um contatinho, cara. A bateria tá lá no lugar. O que será que aconteceu? Será que ela tem alguma tática aqui que eu ainda não consegui identificar? Nem sinal de nada, hein? Eu vou... O que é isso aqui? Deixa eu ir lá na bateria e ver o que tá acontecendo, cara. Poxa, João, agora pra você tá dando um sinalzinho de vida. Vamos ver lá. O que pode estar acontecido aqui? A primeira testada já deu ruim. Ó, positivo no positivo. Esse é o positivo, esse é o negativo. Só se o negativo não tá muito bem apertado aqui, né? Será que é isso? Ó, negativo. Deixa eu ver se vai dar algum sinalzinho ali. Senão eu vou pegar uma chavinha ali e vou apertar o negativo dela ali. Puxa vida, eu fechei a porta, velho. Não era pra ter fechado a porta, mas tudo bem. Oi, papai. Que é isso aqui? Olha que lindo que minha filha fez, gente. Lindo demais, hein, papai? Parabéns. Guarda lá pra secar, ele tá molhado ainda. Parabéns, muito lindo. Papai tá mexendo na Joelba, filha. Joelba. Bom, deixa eu ver se alguma dessas chaves aqui serve. Vamos lá. Bom, galera, a estabilização fica muito boa, né, cara, com esse gimbal aqui, cara. Olha só que top. Tá andando rápido aqui, pede.
E virando e tudo e tá estabilizando. Vamos ver aqui qual que é a ideia da joelba. Vou apertar esse daqui. Na chave 11. Com essa chavinha aqui eu consigo dar um aperto aqui. Vamos lá, Pete. Dá uma pancada aqui no meu gimbal. Tá rodando lá atrás. Vou pegar uma chave 11 ali. Bom, achei que eu conseguiria fazer essa joba dar uma funcionada agora aqui pra vocês verem, mas tá difícil. Vamos ver se eu acho aqui a chave 11. Achei a chavinha 11, vamos voltar pra lá. Oh, obrigado, hein? Então, caseiro ou cuca. Vamos pôr a chave aqui pra segurar. Vamos apertar aqui. Com a mão só é difícil, hein? Moçada do céu. Mas não tá dando certo não. Oba! Obrigado, hein, amigo? Valeu! Não tá dando um aperto direito aqui não. Vamos ver se deu algum sinal lá. Se não deu, vou pra fechar essas chaves aqui, né, besta? Tá doido? Vamos fechar um curto aí. Vamos lá na joelba de novo. Olha o trampo que é, gurizada, pra entrar nela. Tem que abrir a porta de trás. Vir lá na... tentar alcançá-la. Aí, abriu. Agora não pode deixar bater. Beleza. Agora vamos fechar aqui atrás. E ver se deu algum sinal aqui. Se não, vou tentar descobrir qual que é o BO da Elba. E volto pra vocês. Vamos ver aqui se deu algum sinalzinho. Daqui não deu nada. Nenhum sinal de nada, hein, cara. Opa! Deu sinal sim. Deu sinal sim, moçada. Tá ligado que farol alto, desliguei. Deu um sinal de bateria baixa ali. Meu Deus. O câmbio tá muito doido aqui da joelba. Vamos tentar dar uma partidinha nela aqui. Freio, embreagem, vamos lá. Deixa eu dar uma bombada aqui no combustível. Nada. Opa, quase. Morreu. Fez um barulho muito doido aqui dentro. Desligar essa joelba aqui, que fez um barulho estranho, gente. Ele tá maluco. Tá maluco, fez um barulho muito doido aqui dentro. Vou desligar esse trem aqui. É doido, que barulho foi esse, moço? O coração acelerou agora. É doido, filho. Que porra de barulho foi esse?
Você tá maluco, filho. Será que eu tento mais uma vez? Tendo visto que essa elba já foi incendiada uma vez, né, cara? Deus que me livre esse trem pegar fogo. Bom, mas eu vou dar mais uma partidinha, vamos ver o que vai dar ali. Puta, eu fechei a porta de novo, cara. Não tem mais. Cara, olha a situação, cara. Olha a situação da elba por dentro. Gente, vocês não tem noção, não. Caraca, velho. Vamos lá. Caralho, eu gelei, velho. Eu gelei pra caraca mesmo, velho. De verdade. Elba. Não dá problema aqui não, Joelba. Pelo amor de Deus. Então esse DBO tem que arrancar o Celta pra poder arrancar ela pra fora. Deus que me livre. Vamos lá. Dá mais uma partidinha. Deixa eu ver se consigo arrastar o banco pra trás um pouquinho aqui. Não vai mais. Nossa senhora, encostei o joelho aqui, caiu tudo, Joelba. Joelba de Deus, hein? Vamos lá, não faz eu assustar não. Cara, tanto fio ali, mano. Vamos lá, Joelba. Funcionou. Eu já vou desligar pra garantir. Então é isso aí, gurizada. A Joelba funcionou. Caiu uns trem ali que eu não sei o que foi. Deixa eu dar mais uma girada aqui, ó. Só pra ver o painel como que acende aqui. As luzinhas acesas ali. O marcador de combustível, como sempre, nunca funciona. O que é isso aqui? Acho que é a intensidade da luz, né? Sei não, mas a gente descobre mais pra frente. Deixa eu desligar aqui. Então, gurizada, é isso aí. Liguei a Joelba com medo lascado, danado. Deixa eu sair daqui. Medo da bexiga, velho. Gurizada, é isso aí. Opa, deu ruim aqui no meu gimbal, mas vamos ver o que vai acontecer aqui. Liguei a Joelba e amanhã, de dia, eu consigo mexer melhor aqui, porque agora tô com muito medo, muito preocupado. Fala, gurizada, até o próximo vídeo. Acompanha aí a saga da Joelba. Falou!